Yes. Here. Tudo lagado. Eu fiz tudo. Ai, tô. Ai, tem uma ainda. E é de munição, tá de brincar. Ai meu Deus, foi tantos tiros ali, foi a coisa mais feia que eu já fiz na minha vida. Tão weak.
Ai meu Deus. Não. Oh my Deus. Ah, ninguém tem munição, caraças. Peraí. Só. Não vem ninguém, como sempre. Oh, tem ali um baú. Onde é que é? Aqui. Ui, é aqui. Opa. Espera aí, vê aqui alguém. Tutu, estás aonde? Diogo, isso é warm-up, depois eu vou competitivo. Agora é boas, é só patos. Tem alguma coisa. Oh, peraí, vou usar essa campfire. Pô, sério. Your campfire, city campfire, só. Então me daste ideia. Esse material. Pelo menos aqui em Loot Lake. Vamos passar com este jogo. Ninguém tem munição para rocket. Onde é que está a bola de Berlim? Oi, a bolinha. A bolinha ali. A bolinha. Bom, agora estou a fazer live, não estou a lagar. América, explain. Vê ali, está alguém? A bolinha, está ali a bolinha. Olha a bolinha. Oh, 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 oh. Shhh. Shhh. Tens futuro. Não mais falar aquele tipo. Ei, sou mesmo burro, porque é que me construí? Vai a minha pump! Fogo! Epa, vamos passar, sou tryhard.
Oh merda, foi muito bom o que eu fiz. Oh, Diogo, isso é para ti. Ui, eu vou me passar com isto! Vou competitivo agora. Do competitivo. Uau, Mr. Krabs. Pera, não é Mr. Krabs. Ah, que cheiro a tryhard. Demais tryhard. Que cheiro a tryhard. Miau, miau. Mais tryhard. Ai, meu Deus. Vou morrer. Olha para isto. Só Deus. Como é que são menos um? É menos dois. Sério, opa, esquece que eu disse. Há lá algum loot? Obrigado, Fortnite, és o melhor jogo que eu conheço. E está a poder. Ai, dá-me algum loot decente para isto. Tuas huntings. Onde é que está toda a gente? Isto foi muito má ideia. Estou muito nervoso. Estou muito nervoso por causa desse. Pumba, já tenho o meu ponto de volta. Espera aí. Obrigado, Deus. Deus Fortnite. O gajo está onde? Onde é que está o gajo? Eu sei que ele está aqui. Olha para mim! Ai meu Deus! Lola, acho que eu tenho medo deste gajo. Eu penso que eu tenho medo deste gajo. Oh, penso que eu tenho medo deste tryhard. Oh pô. Ai, tens impulsos, quer dizer, tens futuro.
Desculpa aí. Eu sei de gente lá dentro, mas olha que lixo. Ai. Ok, yeah. Ajudo. O que é que eu devo fazer aqui? Quase, quase, faz aquele murinho. Sou o FDP às vezes, né? Vai aparecer por ali. Ah, botou para trás. Onde é que está o gajo? Pera, isso é o quê? Opa, esse gajo mesmo pensa-me que vou atrás dele. Tenho high ground, não sai daqui! Olha para essas pessoas. É, a sério que estás a ver as filas? Sei que foi bichinho. Opa. Já vem outro tone. Ele está lá dentro. Por favor, vai atrás dele. Fogo, não tem só tone é para isto. Está lá dentro. Ali. Ali dentro. Anda lá, gajo dos bons. Eu vou entrar em guerra e vou atrás. Anda lá. Epá, tenho uma ideia. Vá. Agora vamos te trazer essa árvore. Estou a brincar. Onde é que está o gajo? Onde é que está o gajo? E o outro? Oh, eu estou a lagar. Só posso. Ele não está ali dentro. Aquilo ali pensa que é o Deus. Isto aqui é o construtor. Anda lá. Eu não vou atrás de ninguém. Isso é a fight mais seca que já tive na minha vida. Vai, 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 vai atrás do outro. Não percebo este gajo. Vai atrás do outro, por favor. Outro. You've been hit by him, man. Outra, opa. Eu vou ter que ser. Não, eu tenho preciso de uma secundária, eu não posso andar assim. Ok, até agora tudo está a correr bem.
tenho pena de ti, Diogo, que estás aqui a ver isto. Mais um ponto. Onde é que está? Bobby! Estás a brincar? Os meus olhos já estão a arder. Boa, tem guerra em loot. Onde é? Só ficas quieto. Só ficas quieto. Para de andar. Vou lagar. Fogo, pá. Epá, mais 3 pontos. Eu estou feliz com isto aqui. Pá. Agora. Anda, mostra. Eu tenho outro. Ah, o gajo deixou o mesmo. Espera aí, eu não tinha um RPG. Ah, não, era um tzu. Eu sei que este gajo vai deixar o mesmo RPG. For real? Ok, não tem munição, percebo. Boa! Boa, net! Boa, net! Boa, net! Pá! Fogo! Vamos passar com este. Eis que Deus! Opa! Não, acho que já fui. Ai meu Deus! Foi mal. Foi-se aquele gajo. Estou na pressão agora. Depression. Ainda estás aqui? Boa, pessoal. Oh, não, mano. Chutou. Acho que é uma coisa para ver, deixei de ser.
I'm back. On. I'm back. For me too, when you are in my life. Possible or is it both games? For me too, when you're in my life. Aww, pretty cute. Shoot. You know, say, Drunk. Boom. Shit. Oops, tava em mute. Ok.
Retail Hall. Vamos ver quantas pessoas. Oh my god. Oh! Ok. Aqui cheira a pump. Opa! Opa! Não posso perder pontos. Eu não quero perder pontos. Eu vou. Oh merda. Já vem atrás de mim. Já vem atrás de mim. Foi muito mal landing. LOL. Deixa eu ver as skills aqui. Olha para mim! Ai, meu Deus! Ah. Acho que eu tenho medo deste gajo. Ai, meu Deus. Sentirá que eu estou a ver. Do it. Não é que isso acaba. Opa, escolhi. Vou para Pleasant, não vou arriscar muito. Não posso arriscar mais perder pontos. Não é glider. É só isso que eu preciso. E isto. Agora, se a minha nave acaba, eu ia dar puxa a toda a gente e ia tentar fazer o que eu.
já conseguiu o ponto de volta. Boa. Vão ter mais pessoas por aqui. Não vou dar muito loot. Quero kills. Olha. Bro, eu tô morto. Reboot card required. Boy! Se faz vantagens. Ele tá pra tirar a casa toda. Ai ai, como é que acertei aquilo? What the fuck? Ai ai, que anda palhaço! Ai, juro, se eu morresse aqui eu passava. Ai ai, não acredito que isso aconteceu. Ok, agora vou ter que dar loot. Preciso de shield. Onde é que apareceu? Ai ai, what the fuck? Este é o máximo. Não, tenho que deixar isto. Vai abrir o player, é útil. Boa, shield. Tinha aqui alguém? Será que já matei toda a gente cá? É sério que esse gajo decidiu acampar? A sério? É. Isso é um torneio, o gajo acampa. É, neves no acampo. Ui! Alguém apertou alguma coisa, mas escrevi aquilo. Aonde? Eu tenho certeza que alguém está a apertar alguma coisa. Ok.
Está ali o drop, o pessoal do drop. What the fuck? Ah, está ali! Eu estou a lagar! Uau, que top! Há muita internet. Seis minis, vou ter que pegar aqui. Vou aqui tudo. Bom, despede, perfeito. Estou ali guerra. Eu não vou arriscar nem um ponto nisto. Este gajo está a fazer. Sério, cara? Aí, estás a brincar? Onde é que está? Ah, usei uma coisa bem fodida. Deixa um bocado mais para aqui. Perdi muita vida. Este gajo vai ter que ir para a zona. Não... A zona aqui é bem fodida. Eu não posso. A minha fraqueza é a zona. Deixa o gajo estar por ali. Eu vou para a zona. Ouvi impulso, ouvi um. Eu estou a ouvir sons, não, é impossível. Bom, alguém pegou o meu drop. Espero que tu vai. Pelo parquetes. Foda-se, estás a brincar com a minha cara. Está aqui uma bola, opa! Já foi. Eu não sei construir! Que eu não sei construir? Zé, o que é que eu consigo construir ali? Ninguém está muito boa. E o outro gajo ainda está ali dentro? Deixa a minha neta acalmar. Acerta, está aqui dentro.
Ui, que se passa com as pessoas hoje aqui? Não me parece nada um server tipo. Não faz isso agora. É, vamos passar com este jogo. Ele podia ter morrido. Fopa. Isso, a minha maneta está toda bugada. A sério. Porquê é que eu não pude meter aquilo logo? Vamos passar com este jogo, pá. Não sei o que é que eles querem fazer. Isso é só patos. Quase em todo lado. Não caiu. Ainda está-me a dar uma só. Se queres trazer uma base. Ah, deixa eu fazer isso. Tem algum explosivo por aqui ou alguma coisa assim? Este gajo.
Eu não vou fazer nada, tu acha que é isso? Snipado. Era o meu cu noutro lugar. E agora que vem atrás de mim? Agora que vem atrás de mim? Diogo. Luzinas para cima e vai-te. Paras de 5 puta gamão. Meia de feito, mano. Oh. 3 puta. Se mais jogar, eu vou conseguir continuar amanhã. Eu não vou conseguir ir, não. Diz Logan Paul.